Vai descarregar ele aonde? Não dá de ver. As ovelhas estão ali ou não? Tem umas ovelhas aqui na frente. O que, que deu que tá com as pernas pro lado? Acho que o machucou deve carregar. Bah! Tem que subir lá em cima. Até que o pai decida o que, que vai fazer. Bichinho. Mas não é, se fosse atentadão mesmo, ele já tinha se atacado. Oh, oh, oh. Sai, Zeus, sai. Oh, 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 oh. Batalha ali hoje, depois. Os novinhos já sentindo o cheiro. Os novinhos já cheirando o bicho. É. Vem. Ei. Ele tá nervoso por ter sido trocado de lugar, isso é absolutamente normal. Ele tá machucado ali, deve ter sido machucado na hora de carregar. Mas faz parte. Isso já foi desverminado, aquilo ali já não pega, não tem perigo de pegar bicho. Mas se fosse um bicho mais nervoso, eu tenho certeza que ele já tinha feito, ó, na arquia. Ele só tá estressado mesmo. Mas com touro não se brinca. Que não é o touro bravo que mata o dono. Quem mata o dono é o touro manso.
Dá de andar de boa no potreiro. Melhor ter cuidado. Ei. É, o pai nos chamamos ter umas novias aí dentro pra ele já se acostumar com o gado que tem, né? Já fica de. Já fica manso. Fica acostumado com os bichos aí. Gente, aqui tá, não tinha essas moscas. Olha a quantia de mosca do chifre tem nessa novilha ali, ó. Não tinha. Isso aqui não é uma coisa normal aqui. Não sei como é que pode esses bichos tá vindo pra cá tanto. Sempre tinha uma ou outra, sabe? Mas tanto assim, não. Fora do normal. Já tá de casa. Brasil. Sai fora. As moscas do chifre é essa mosquinha chata aí. Laca fica o dia inteiro batendo e balançando e bloqueando. Pessoal, já se passaram mais de 6 meses da gravação do vídeo da chegada do tour. Vocês viram que ele estava numa situação precária na questão de ferimento, cego de um olho, brabo. O bicho era brabo, era estressado, sabe? Estressado. Olha aí, olho recuperado. Manso e não tá gordão, mas gente, comparar com o que veio isso daqui, ele tá coisa mais linda. E assim, ó, eu vou falar um negócio pra vocês. Eu não sou do convívio desse animal. É o pai que convive mais com ele, né? Que é ele que cuida aí. Eu só tô aqui gravando o final desse vídeo, porque eu comecei esse vídeo há um bom tempo atrás. Até eu comentei com ele, se ele não queria ele terminar de gravar. Ele falou, não, foi você que começou, agora é você que termina. mas assim, ó, gente, olha a diferença que deu nesse tour. Olha a diferença dele, vocês viram ele no começo ali. Ah, inclusive, vocês viram que o coitado Bob também apareceu naquele vídeo, né? Ele ainda tava ali presente. Mas esse touro veio pra cá lá no começo, lá na metade do ano passado. Então, como eu falei pra vocês, é mais de meio ano que ele já tá aqui. Não tem nenhuma vaca pariu dele ainda. Ainda não deu tempo pra isso, né? 9 meses a gestação. E eu só queria mostrar isso aí pra vocês. Aquele dia a gente não, eu na verdade não sabia, sabe? Quando eu comecei o vídeo, o pai falou que tinha comprado um touro e tal. Um touro mais novinho, mais miúdo, porque aquele outro já tava muito grande. E eu pensei, não, vou lá ver, né? Mas nem, até ele se assustou com a situação que o touro chegou. Tava muito feio, sabe? O pai tinha ido olhar e vários dias depois que ele foi buscar. E eu não sei o que aconteceu. Eu não sei se ele comprou um e veio outro. Eu não sei. Não sei explicar o que aconteceu. Eu só sei que esse bicho foi judiado. Aquela pancada, aquele olho dele era de pancada, não era nenhum problema. Foi poucos dias medicando o olho. Aquilo desapareceu completamente. Tem um negócio chamado esqueci o nome. É a mesma coisa que dá engente nos olhos. Ah, sei lá, esqueci o nome daquilo. Que dá um sintoma bem parecido com aquele, mas também pode ser pancada, que vem aquele sinal branco, como dava de ver no olho dele, aquela bola branca no meio do olho. E realmente não é aquilo lá.
é de pancada mesmo, sabe? Então deve ter sofrido, deve ter feito alguma coisa. E quem veio trazer ele judiou, o antigo dono das vezes judiou, diz que tiveram que carregar ele puxado com o trator. Então ele veio muito estressado, ele veio muito nervoso e magro, magro, magro. E quando eu fiz, gravei aquele começo ali, eu falei, não, eu vou deixar uma hora que esse touro esteja já cuidado pelo pai para mostrar ele aqui. Como vocês podem ver, mudou completamente. Claro que a gente não pode arriscar com esse tipo de animal, porque é um touro, então tem a questão dos hormônios, tem a questão da coisa que de uma hora para outra ele pode se atentar com você, então você não pode facilitar. Mas vocês verem, eu tô aqui agora nesses dias tirando leite aqui pro pai, tirando leite aqui das vacas deles, e vocês verem ali, hoje é o segundo dia que eu tô tratando ele, e olha a calma desse animal com a gente, comigo. Bicho tranquilo, bicho tranquilo, comparar com quem avançava daquela forma em cima do caminhão aquele dia, é isso aí. Isso é só para demonstrar os cuidados. Tem gente que não cuida, tem gente que não cuida, não sei qual é a história daquilo ali, mas eu sei que aqui na propriedade com certeza ele está te levando uma vida bem melhor do que ele estava levando antes. Pode ver que ele tem a cara meio torta. Ele tem a cara meio torta, sabe? Esse touro veio, foi trazido aqui, ele tinha comprado de outro lugar, sabe? Eu não sei, não é o que veio trazer, que é a dona. Mas ele tem a cara meio torta. E diz que aonde ele tava lá, esse touro escapava. E o cara vendeu por causa disso. Porém, aqui, por mais que as cercas aqui não são cercas, nossa, que cercas boas, não tivemos problema dele escapar, nem dele querer brigar com os outros, com as outras criação, coisa assim. E mas isso aí, tipo, agora é só esperada que um dia começa a nascer os próximos filhos, que até então tá nascendo só Gersinho, que são filhos daquele Gersi nosso lá do churrasco. E daqui um dia começa a nascer uma mistiçaiada de novo, que vão ser filhos daquele bichão ali. O pai tem nas vacas de leite, que daí tinha uns bezerros bons pra vender, né? Dá uns bichos mestiços. E é bom pra negociar depois, é mais fácil de vender depois pra carne, pra quem engorda e tal. Mas, gente, é isso aí. Só quis mostrar pra vocês a evolução desse bicho aí. Vamos em frente e até o próximo vídeo. Fui! Estão me chamando aqui.